Olá, amigos do Esporte Ideia, sou o professor Calazans Camargo e trago para vocês notícias do esporte. Vamos começar com esporte paralímpico. O Instituto Athlon, que é comandado aí pelo Kelvin Bacos, nosso grande amigo, grande abraço para o Kelvin, participou da etapa regional de São Paulo de atletismo e natação paralímpicos 2018, classificatória para o Campeonato Brasileiro, representando muito bem São José dos Campos, com vários índices atingidos e medalhas, além do prêmio de melhor atleta, conquistado por Diogo Wallison. Grande trabalho do Instituto Athlon. Na sequência, trazemos para vocês judô. Judô. A Federação Paulista de Judô reuniu no Teatro Paulo Machado de Carvalho, em São Caetano do Sul, Grande ABC, 1.400 professores para a realização do credenciamento técnico 2018. O credenciamento técnico é obrigatório para aqueles técnicos que irão acompanhar os seus atletas durante as competições oficiais do calendário anual da Federação de Judô. No mesmo dia local, no período da tarde, aconteceu o Seminário Nacional de Arbitragem e a eleição do representante dos técnicos no estado de São Paulo para a comissão da Federação Paulista de Judô. Ficou o professor Kendi Yamamoto, grande abraço para o Kendi, um grande batalhador do judô. E agora o wrestling. Os atletas da equipe São José Wrestling, que foram medalhistas do Campeonato Brasileiro, fizeram um mutirão para doar sangue. Olha aí que bacana, grande exemplo. No Hemocentro de São José dos Campos, a equipe busca conscientizar a população a que também façam essas doações. Lembrando aí que o Hemocentro São José dos Campos atende 34 hospitais e clínicas em toda a região, realizando cerca de 3 mil transfusões por mês.